Direita 6 metros. A esquerda 4 longa
seconda boxe por dentro, 70. Thank you.
direita. 80. Alta esquerda 6 pelo meio sobre portão 5. Alta sobre esquerda 5 pelo meio. Direita 3 portão. 80, mantém a esquerda pelo portão direita, 5 no alto, fecha para 4. E mantém a esquerda no alto, 150 pela depressão. Cuidado, mantém a esquerda no alto, depressão esquerda, 100. Direita 6 sobre alto, 150 pela depressão. Esquerda 6, média alto, e cautela para manter a esquerda no alto, sobre a direita 2, fecha para abrir. Direita 5, sobre alto, continua por sempre na depressão. Pelo meio, sobre alto, e portão 5. Cautela, manter a esquerda no alto, possível salto. Pelo meio, sobre grande salto. E alto, sobre direita 6, alto, 100, esquerda 6, poste. E esquerda 4, fecha para 2. E continua para 80. Alto sobre direita 5, longa pelo meio. Manter a esquerda no alto, longo, direita 5, longa. Pelo meio sobre esquerda 6, sobre alto 5. Esquerda 2, longa, fecha para 1. Sobre direita 2, não cortar, manter a esquerda sobre alto. Direita 6, pelo meio, cautela, campagem, esquerda 4, 100, alto. 130, alto, direita, 100, sobreposta. 100, sobrepostas, manter a esquerda no alto, longo, cautela, frear, 150, vou sair da vez, gancha, esquerda. Direita, 2, fecha para 1. Cautela, portão na saída. Sobre direita, 6, longa, pelo meio. Esquerda, 6, sobre longa, direita, 6, no alto. E cautela esquerda 4, longa torre. Esquerda 4, 60, direita 4, longa. Esquerda 6 e esquerda 6 no alto, fecha para 5, continua 30. Sobre esquerda 5, pelo meio 5. Direita 5, longa. Esquerda 5 no alto, 60. Direita 6, 100 pelo meio, sobre alto, possível salto. E esquerda 6, 80, manter a direita no alto. E manter a direita no alto, 80, manter a esquerda no alto. Cautela, freia, 100, direita 4, descida. Esquerda 6 pela depressão. 150. Esquerda 6 pelo meio, 150, alinhado sobre depressão, pelo meio, sobre alto. Esquerda 4 pelo meio. Direita 6 no alto 60. Direita 6 pelo meio e esquerda 5 sobre.
grande salto. E alto sopra giretta 6, alto 6, ischerda 6 sposte. Ischerda 4, fecha para 2.
0750 per la depressione. Diretta 6750. Depressione diretta 6, si schietta 2 smeggia sopra alto 6. Mantera diretta nuova 80. Mantera in schiena nuova 80 nuova. Diretta 6 alto possibile salto 750. Diretta 6 slomba in schierda, 5 torna, spolfona, 130. Diretta 5 per un meglio, diretta 6 continua con l'intenta. In diretta 5 continua sopra l'alto. Diretta 6 non alto, sopra in schierda 3 slomba. In diretta 4 non cortato, della diretta 4 lunga, torna non cortato 60. In schierda 6 non alto. In diretta 5 sopra il possibile salto, diretta 6. Schierda 5 portato, in schierda 1 longa sopra giretta in calcio. Sopra schierda 1 longa, arrivo continuo a 150.
Direta 5, continua por tempo. E direita 6. Esquerda 6, 130 sobre 2 salto. Tomba esquerda 4, longa sobre longa. E direita 6 sobre alto 200. Por alto longo. Direita 5, descida 100 pela depressão. Esquerda 5 pelo meio pela depressão. Direita 6 no alto. E esquerda 4 longa pela depressão. Bandeira direita no alto 100. Esquerda 6 pelo meio. Direita 6 alto. Esquerda 6 alto longa. Direita 6 60. Esquerda 6 e alto 60. Direita 6 alto e não alto possível salto. Direita 4 alto. Sobre esquerda 6 pelo meio 60 alto. Sobre esquerda 2 longa não cortar. Alto e direita 6 média e esquerda 6. E direita 6 80 cautela. Direita 6 60 sobre curva abrir em canso à esquerda. Sem a ponta saída. Longa